A proliferação do mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue e de outras doenças, como chikungunya e zika vírus, continua sendo uma preocupação. Este ano, com o inverno chuvoso, marcado por temperaturas mais altas no sul do país, os cuidados precisam ser redobrados para que no verão não sejam registradas novas epidemias dessas doenças. Apesar do alerta constante, o último ano epidemiológico teve um registro menor de casos confirmados e de mortes. Nós tivemos no último ano epidemiológico, né, que fechou agora no dia 31 de julho, nós tivemos 31 casos confirmados. O último foi em junho, né, então nós tivemos sim, nesse ano de 2023, são 29 casos confirmados, dois foram em novembro e agora nós estamos vivendo esse período de estabilidade. Nós, até na questão das notificações, elas são bem menores comparando com o ano, né, de 2022, onde nós tivemos a pandemia. Nos meses de julho e agosto, Pato Branco não teve casos confirmados de dengue. Mesmo assim, o trabalho preventivo não para. Agentes de endemias continuam realizando vistorias em residências e equipes do Departamento de Limpeza organizando mutirões para o recolhimento de entulhos. A nossa preocupação é muito grande. Levando daqui até o final do ano, porque calor, chuva, calor, nós sabemos que o mosquito, o ovo, ele fica, né, até um ano e meio ali grudadinho nos recipientes, então por isso que nós estamos trabalhando muito forte para que todo mundo elimine os possíveis criadouros, tem o mutirão de limpeza, né, todo mundo tem que fazer essa vistoria na sua residência, todos os locais onde possam juntar água, inclusive com algumas plantas, né, que também a gente já teve focos, né, do mosquito. Então, para que nós, né, que a gente possa continuar nessa mesma caminhada de poucos casos, porque considerando o que aconteceu no Paraná, o que aconteceu no Brasil, com esse número altíssimo de casos que estão ainda ocorrendo, os óbitos, inclusive, Pato Branco foi um ano assim, muito tranquilo. A Covid-19 é outra doença monitorada pela vigilância epidemiológica. Os casos reduziram consideravelmente, mas ainda são registrados. Em julho, foram 15 confirmados e este mês, até o momento, 11 pessoas testaram positivo para a doença. Nós percebemos quando entrou a vacina, né, que teve aquele processo de vacinação, a gente já observou que foi diminuindo os casos conforme a faixa etária e é o efeito, né, de uma vacinação efetiva. Por isso que nós precisamos manter nosso esquema vacinal completo, né, para todas as vacinas, porque a gente tem essa redução. E os cuidados, eles continuam os mesmos para todas as doenças respiratórias. É você manter a tua etiqueta respiratória, cobrir a boca ao tossir, espirrar, lavar as mãos. A gente sabe que a higiene das mãos, ela é importante também na disseminação desse vírus. Esses cuidados que eles já fazem parte, né? Se não der de lavar a mão naquele momento, utilizar o álcool em gel, mas manter essas condutas de higiene.